É muito gratificante participarmos nos eventos do Serviço de Ação Social porque conhecemos colegas de outras faculdades e é um incentivo ao desporto e, sobretudo, é bom para a competição. E, neste caso, ganhamos pela segunda vez consecutiva. Este tipo de eventos deve concorrer essencialmente para um convívio entre os nossos residentes e é, uma vez mais, este ano, o segundo ano deste torneio, que permite também a prática do exercício físico e, com isso, uma vida mais saudável. Faz parte também da missão do Serviço de Ação Social ter esse compromisso e esse contributo para com os nossos estudantes do Politécnico do Porto.